Ô, seu Miguel, conta o que que você tá batendo. Essa não, Lula. Não é essa não, é essa vaso. É aquela de arame. Seu Miguel, conta pra nós que você tava batendo nesse saco aí, o que que foi? Eu tô batendo o uricum. É? Porque você coisar na mão assim, o menino tá trabalhando aqui, cara, você tá coisando na mão, eu prendi mais um. Falei, é a mesma coisa que você pôr o gato do saco e descer o rei. Tá. Aí você bate, ele quebra. Ah, é pra render, né? Pra render. Pra render. Isso aí é uricum. É uricum. Que você colheu aí no pé. É uricum do Natura, aí vai. Vocês têm um pé aqui? Olha lá. Ah, é aquele ali que tá o meu carro ali. É. Um pouco. Esse aqui é bom que sobe bem quente. Aí ele sobe. Ah, solta melhor, né? É, colheu um dia ruim pra fazer, porque hoje tá meio nublado, né? Vai buscar. Eita! É porque tá filmando, né? O homem fica nervoso. Sim, é, aprendeu aqui, não tem vergonha. Vender ordenado. Vai sobrar alguma coisa aí? A sementinha vermelha vai sobrar, né? Tá esperando que vai, né? Tô esperando. E que nasce, tem vergonha pra nascer. Como é que é? Tem vergonha pra nascer. Ah, essa hora aí que é bonito. Ai, olha, sai mesmo tudo a sementinha. E essa peneirinha é muito fininha, ela não deixa vaza escapar, nada. Né? Tá louco, tá fazendo dedo, cabo com o dedo tudo. Nossa, ela abria um por um? Abriu um por um. Aí o... Passou no telefone ali, que o cara fez assim, Passou no telefone? Só no telefone pra gente aprender alguma coisa, tem hora que a gente é bobo. Ah, então você ouviu na internet isso aí, né? É, eles viram e falaram, olha, tem um jeito mais prático de fazer. Eu falei, tem. Só pôr dentro de um saco e... Mas quem? O senhor tava querendo ajudar a dona Lazinha, mas não é o senhor que lida com isso não, aqui, não? Não, outra vez foi batida. É? Que é isso, é bom mesmo, né? Só é quente, foi rapidinho. Isso aqui eu já dei uma batida nesses dias, mas tava brusco, eu larguei mão. Então, agora isso aí vai torrar? Não, vai torrar ele. Torra numa panela, fundo grosso aí, será, né? Panela de ferro. Panela de ferro, né? Rapidinho torra. Eu tenho que tirar essa sujeira tudo. Então, mas quando faz na mão não dá tanta sujeira, né? Não, mas dá, porque ele tá velho, né? Ah, por causa da velha, a palha quebra mais, né? Olha que rapidez, né, tio? É, foi rápido mesmo. Tá um por um, dele, se eu tenho uma ferida. Ô, dona Lazinha, a senhora vai fazer agora? Vai torrar agora? Eu vou acender o fogo lá e torrar ele, tio. Mas qual fogo que a senhora vai acender? Fogo de lenha. Ah, o seu, eu esqueci que a senhora tem um ali. É verdade. Foi por causa da chuva, a lenha tá meia... É, ela tá meia úmida, né? A senhora vai fazer nessa frigideira aqui? É que essa aí é mais aberta, né? Mais aberta é melhor, né? Aí pai? Você enxerga melhor, né? Isso! Também tem esse ponto aí, fica mais bonito, né? Quer acender o fogo hoje, por quê? É que eu tô com essa câmera na mão aí, senão eu já tinha me oferecido a acender esse fogo aí, viu? É que você tava acostumada, gente. Ah, eu adoro fogo. Fogo pra mim, ficar olhando fogo é melhor que olhar a televisão. Ah, eu gosto também. Eu fico olhando, pensando. A lenha aqui não vai ficar muito boa, Chico, porque é bambu. Ah. Pra você ver, não vai ficar aquele fogo bonito, não. Aí chegou o cunho. Deixa eu ver. Só quer lavar? Vai lá. Miguel, você traz o óleo pra mim e a colher de pau. Então, hoje a senhora usa óleo, né? Óleo de soja? Não, esse óleo mesmo comum. É soja mesmo. É soja, né? É. Então, mas antigamente a turma fazia com banho ou não? Só não lembra. Eu acho que... Eu não sei como fazia, que a minha mãe fazia, né? A sua mãe fazia, só não aí via. Depois eu aprendi, assim, de pôr um pouquinho de óleo. É muito pouquinho? É.
Aí nessa... É só pra torrar ele. Nessa quantidade aí de urucum que tá tendo, o que é? Uma colher de chá, uma colher de sobremesa? É uma colher, né? Uma colherzinha de chá, né? Uma colher de chá. Essa colher aqui, ó. Dessa que a gente come. Ah, essa aí é de sobremesa. É. Não, essa aí é de sopa. Não, essa aqui. Então essa, é uma colher de sopa de óleo. Aqui, isso. Se fosse mais urucum, botava mais óleo. Botava mais óleo. É porque aí é pouco, né? O uricum é pouquinho, né? Se ela fala aricum, né? Eu falo aricum. E você fala o quê? Eu falo urucum. Ah, tá. É que nós somos meio caipirão, né? Não, é cada lugar fala de um jeito. É que nós aprendimos assim. É, tá certo. Mas a boca gosta de falar do jeito mais fácil, né? Deixa eu pôr um dentinho de alho também, Chico, pra ficar ah, mais gostoso. Ah, só pôr um dentinho de alho? Mas você só vai pilar o alho, não? Não, eu vou cortar ele aqui. Depois soca ele. Ah, então, vai socar ele. É, eu torro aqui e põe no pilão lá. Ah, vai junto. Vai junto. Entendi. Vai torrar o alho junto aí. É. Olha o óleo. Ela não achei a fia de pau. Não, tá aqui, aí. Tá aqui. Aqui eu faço, ó. Você que faz? Ah, legal. Quebrar galho. Ô, seu Miguel. Eu tava falando com a dona Zinha, pode colocar a dona Zinha. É que ela faz com óleo assim de soja, né? É. Mas antigamente será que não era com banha? Antigamente acho que era que o povo não usava isso. Não usava, né? É. Mas o senhor não lembra também, né? Não lembro, mas era com banha. Não, Chico, agora eu pico assim um óleo assim, ó. Ah, eu não lembro que a minha mãe fazia pra quando comia, o papai era muito enjoado. Ah, é? Mas é gostoso no feijão. Liga, você põe ali pra mim me mexendo? Põe aqui. Agora a cuia de pau. Bom, eu vi que a senhora colocou duas colheres, enfim, né? É, porque aí era bastante sementinha, né? É. Aí eu pus duas dessas colheres. É bastantinho, então, né? É, vai dar bastante. Agora eu ponho um pouquinho de sal, ô Chico. Sal? É. E aí, como é que a senhora sabe a hora que tá bom? A hora que tá bom, a hora que eu tiver essa coisa assim da panela estralando. Ah, começa a estralar. É igual café. Pé, pé. Isso. Aí tá bom pra socar. Agora você vai lá, Miguel, você pega pra minha farinha e põe perto do pilão. Isso, capaz, que é bom, mas você compra lá no pão. Não, é verdade, porque o dela, eu vi, é vermelho mesmo, né? Ô, dona Lazinha. Esse urucu que essa... aricu, né, que a senhora chama? Isso. Aricu. É, a senhora usa em que comida? Você costuma... põe assim no macarrão, na carne. Tá falando no feijão também? No feijão. Põe pra cozinhar no feijão. É. É. Mas ele dá um gosto mesmo ou só dá a cor? É, ele dá um gostinho também, né? Ele dá a cor, fica mais bonito, né? Porque fica mais bonito, é. Porque às vezes branco assim, aí fica mais bonito. A carne fica uma amarelinha, né? É. Vermelhinha, né? O frango de granja também fica com cara de caipira. É, o frango também. Ó, o fogo tá acabando aqui. Quer que arrume? É, você viu? Quer que bota uma garra? Pode pôr. Vou botar porque acho que tá lenta um pouquinho. Era bom ficar uns pauzão pra ver também. Eu vou parar com ele um pouquinho aqui. Tem que deixar um pouco parado, né? Fica mexendo demais, não vai dar muito certo, né? É bonita a cor disso aí, né? Bonito. Viu, chefe? Isso aí a gente pinta roupa também. Pinta roupa? É. Ah, agora com esse bambu vai pegar. Vai. Aí você põe a água pra ferver nessa sementinha aqui, né? Uhum. Põe dentro da água e depois você coa a água e põe a roupa que você quiser ali, branquinha. Fica bonita. Mas aí precisa deixar quanto tempo a roupa lá dentro? Ah, você deixa poucos minutos ali e já tira. Uhum. Não é muito, é porque a água já tá quente, né? Uhum. Aí só que tem que a roupa que você vai pôr nela, você tem que dar uma molhada nela assim, dar uma torcida meia. Ah, pra pegar mais igual, né? Senão... É, porque daí se você pôr ela seca. Daí não fica desigual. Não fica desigual. É. E a minha mãe pintava a roupa assim. Curucum. Então, mas e não sai depois quando vai lavar, das outras não vezes? Sai. E não tem que jogar sal na água também? Pra... É, depois tem. A hora que você for pouco, se você tirar, você põe um pouquinho de sal. Depois que você tirar daquela água, né? Aí você esparra um pouquinho de sal nela assim e mexe. Uhum. Aí não sai. Então, assim, você pode usar, você pode lavar, você pode fazer o que for depois. Não sai.
Então, acho que a senhora estava me falando ontem, a primeira roupa que a senhora coloca sai mais vermelha, sai. E as outras vai ficando mais cor-de-rosa, é isso? É, as outras vai ficando assim, cor-de-rosa bebê. Bebê, aham. É, fiz a coisa mais linda. Eu gostava de fazer de jeito. De tingir roupa assim, né? É. Agora o fogo tá forte, hein? Pena, vê se seu pai achou a farinha pra mim. E pega um pilão pra mim que tá lá dentro da casinha. Então, você tá falando de tingir a roupa. Tinha outras plantas que a mãe usava pra tingir roupa ou não? Não, o que eu lembro é só dessa aqui. É só urucum? É só urucum. Eu não sei com quem que eu tava conversando, a dona Bega, ela falou que... Ah não, era o seu Mauro, o marido da dona Bega lá. Ele falou que usava casca de capixingui, usava fedegoso. Pra? Pra tingir. Ah, é, isso aí eu não conheço, não. Nunca vi falar também. É que a senhora foi a irmã mais nova, né? É, eu fui da caçula, né? É. Não sobrava serviço pra senhora, não, ela aprendeu. Não, eles faziam tudo, né? Eles faziam já, né? Pera aí, Miguel, eu vou pôr ele primeiro. Depois você põe a farinha. Tem quantidade certa também? Tem. É a zóia, mas... Aí eu ponho tudo ele aqui agora, esse aqui que você tá vendo, achei que põe a farinha e vou socar. Uhum. Tudo de uma vez vai dar? É tudo de uma vez. Esse pilão parece que já é de urucum, né? Que ele tá vermelho, né? É que eu fiz esse dia, né? Uhum. Parece que o seu Miguel já sabe quanto é, né? Porque ele já foi colocando. Cadê a farinha? É abelhudo. Abelhudo, né? É. Abelhudo. Agora eu vou socar, Chica. Muitos fazem com fubá, sabe, Chico? Mas eu não gosto de fubá, não, porque fica amargo. Aí eu gosto da farinha, que a farinha é torrada. Farinha mais seca, né? É, mas é torrada, né? Acho que torrar o fubá também dá. Mas depois que a senhora pilar aí, a senhora vai passar no, na peneirinha, né? Peneirinha. Pra ficar aquele pozinho, né? Isso. E aí, esse urucum é só pro seu gasto ou os vizinhos vêm pegar também? Às vezes os vizinhos vêm pegar também. É, eles já, gostam, né? Já tem uma aqui esperando lá. Meu filho adora pão de feijão. Meu filho adora pão de feijão. Mas quando eu tenho, ela mais divide. E ela vende também. Ah, ela vende? Vende, eu vendo. Ah, e você faz também? Faço. Olha, com farinha de milho fui eu que falei pra minha mãe que ficava melhor. Do que fubá? Com fubá. A gente sempre fazia com fubá, mas só que o fubá, por causa dele não ser cozido, nem ser torrado, ele estraga, depois ele fica ruim. Foi o que eu pensei. Embolora, fica ruim. Aí com farinha de milho eu vi uma senhora fazendo. Dona Maria do João Orfélix fazia, e eu peguei e falei assim, eu vou fazer também igual. Ela falou que é melhor. Ô Penha, a sua mãe falou que usa no feijão, no macarrão, feijão, na carne. Você usa em alguma outra coisa ou não? É isso. É. Nessas comidas mesmo. Qualquer coisinha que você quer dar uma cor, você pode pôr. Eu faço às vezes o óleo. Né, o olhinho, às vezes eu ponho mais óleo aqui na hora que a minha mãe tá fazendo. Ah. E aí eu tiro e coloco nos vidrinhos. Ah, o óleo que você usou na hora que tava... Isso, é que às vezes eu quero colorir o arroz pra criança comer, né? Fazer alguma coisa, arroz verde, arroz de beterraba, e eu coloco. Fica colorido. Mas Luiz Antônio, você acha que dá gosto? Não tem gosto de nada. É, eu também tenho a impressão que gosto passou longe passou, aí, né? Passou, não tem. É mais a cor, é, né? É, mais a cor só. Legal. Nossa, que bonito que ficou esse aqui, viu? É. A frigideira fica até colorida, né? Fica. E aí, dona Lazinha? Até qual é bom pra minha cor. Já? Esse pilão aqui, o Chico, era da minha mãe. É? É. Pô, eu vou perguntar e eu já sei que a senhora não vai saber. Que madeira que é feito isso aí? Ah, agora você me pegou, agora né? Agora me pegou. Eu sempre pergunto. Ah, é? Ô, seu Miguel, que madeira que é esse aqui? O que, que o senhor acha? Chuta. Isso aqui é eucalipto. Nossa, eucalipto? Ah, é. Mas é da mãe dela, como que é eucalipto? Será que é mesmo? Ah, isso aqui só pode ser eucalipto. Mas é da mãe dela quando ela veio morar aqui? Eu acho que ela já cantou que fez isso, não foi ela? Não foi o pai que fez não, é outra pessoa que fez. Isso nem sei o que é. Eu tô achando que é eucalipto. Será que isso é feito na motosserra? Não, né? Não tinha motosserra nessa época. Não? Já tinha eucalipto? Motosserra é novo. Abacate também, dá pilão, Chico. Abacate? Abacateiro. Jaca também dá. Dá aquele outro da franja amarela lá, o IP. Sabe que jeito que nós serrava a tora? Não. No traçador chama papai lambari. Ah. E tem o traçador e tem a serra. Sim. Você já viu que a serra? Eu já vi. Eu tava indo aqui lá. Até um dia meu pai falou assim, você vai serrar um pouco de cima pra você prender. Oxe, o muro vai e passa o pé pra tirar o pó. Ah.
Cortou o dedão. Ai, meu Deus do céu. Ah, por isso que eu tenho um pedaço cortando, faltando? Não tem unha, a unha não presta. Ah, é por isso. Ô, Chico, e agora eu vou pôr pra me coar. Nossa. Eu volto a socar de novo. É muito rápido, né, gente? Ah, volta a socar de novo? Volta lá, tá cheio de quilera. É pra, só não pode quebrar a bolinha. A gente não quebra a semente, a gente não quebra, porque senão vai ficar preto. Como é que é? Então tem que socar de leve. De leve, é. Porque senão vai sair, vai quebrar a semente. A semente não... O que tem lá dentro não interessa. Não. É a casquinha, então. É só a pele, né? É só... Nossa, agora que eu entendi. Então aqui a semente não quebra. Não, não pode quebrar. É só tira a casquinha. É. Ó, isso aí pra mim é uma coisa que eu não sabia, não. Também não sabia, não, velho. Ah lá. Eu não fico olhando e fazendo. O senhor já tá com quanto? Mais de 80? Ah, e não sabia ainda? Menos de 80. Eu sou mais velho que 2 anos, rapaz. É? Ah, desculpa aí, meu, não parece, né? Agora te peguei, né? A próxima é pior, pô. Gente, mas... Eu nunca imaginei, eu pensava que quebrava ele inteiro, que ele era vermelho lá dentro também. Não. Aí fica escuro, mas então. Mas também é bom mesmo, né? Fala alguma coisa, Zinho. Fala alguma coisa. Você tá muito lenta. Eu tô concentrada aqui, hein, Guilherme? Ah, tá concentrada. Senão ela perde o rebolado aí. Eu perco. Depois você pede pra ela contar a história do Pedro Malazarte, que ela sabe a história do... A senhora sabe a história de Pedro Malazarte, dona Lazinha? Pai dela me tirou demais contar as coisas. Mas a senhora lembra? Mas eu não sei se a senhora não. A Penha que sabe o que sabe. Ô Penha, eu tô achando que você vai lembrar mais que ela, viu? É, começa primeiro, que daí depois eu falo. Ah, então tá. Então nós vamos fazer uma sessão de Pedro Malazarte. Um contar um, outro contar outra. É. Agora de quem que você vai acreditar? Eu não sei, né? Não, não precisa acreditar. É tudo mentira não, mesmo. Assim, do nós três, que qual que você vai acreditar mais? Não, eu vou botar todos os três. Não, mas eu sei que ela contava pra nós quando a gente era criança. É, então, eu acho que eu sei que vai ser a portadora dessa história, viu? Pra mim dormir, quando a gente dormia, meu pai contava a história pra nós dormir. Uh-huh. E toda vez ele tinha que contar a história do João Giló pra nós. Ah, então? O pai depois. O seu pai é esse aqui? É, meu pai é esse aqui. Ah, mas esse negócio do João Giló. Mas ele tá quietinho. É que sabe. Ele agora sabe. Não sei mais não. Eu acho que é ela que guardou tudo, viu? É. Ô Penha, é você que vai contar as histórias. Verdade. Mas é que ela é mais nova que eu não é minha mãe, assim. Eu não ia mais aqui. João Giló. Pronto, agora soca de novo? É, você quer que soque de novo? Não, sim, eu não tá quero bom. Nada. Ah, então tá bom, então deixa eu ficar. Aí pra contar a história do Pedro Malazarte, aí. Senão não vai dar tempo. Mas vai contar agora? Não, porque... Ah, não, não vai contar não, né? Eu acho que não vai dar tempo, porque nós temos que ir lá pro retiro. Vocês vão sair, não vai? É, nós vai ainda sair. Vai tocar mais. Deixa guardado isso aqui agora, outro dia. Não, ela já mostrou como que é, já. Ele queria só pra ver como fazer. Só que agora vai ver tocar de novo. Viu, Chico? Esse aqui agora, quando solta quente, aí você põe ele pra acabar de secar no sol. É, tem que acabar de secar, né? Minha mão lavei ontem, tá? Esse aí tá bem seco. A mamão tá lavada ontem. É ontem, eu que esse aí tá bem seco já. Não, eu sei, tô falando pra ele, quando faz que tá úmido, coisa, daí tem que quando tá úmido. Esse então, não tá mais. E não pode guardar quente no vidro também, né? Não, tem que esfriar. Agora tem que esfriar. Gente, obrigado então pela receita do colorau caseiro, né? Uhum. E a próxima aventura é Pedro Malazarte? Pedro Malazarte nas terras do João Giló. Tá bom. Segundo a Penha. Ah, Chico, só você. Não, porque eu acho que é você que guardou, viu? Porque é. Tem eles... muita coisa que a minha mãe contava, né? Que eu guardo. E aí hoje, né? Às vezes a idade e os problemas de saúde, ela esqueceu alguma coisa. Mas ela lembra sim, ela sabe sim, ela lembra das coisas. Não, é que eles são muito ocupados. Eles são, esqueceram. São muito chique. É. Agora só fica olhando o celular. É verdade. É. Agora só Chico Abelha e Dona Cida. Deixa o mãe novo, né, Chico? Oi? Deixa pro povo mais novo, né? Contar agora, as histórias? Eu, não, eu acho legal. Se a pessoa lembra, não importa então, a idade. Não, porque assim, eu acho que eu não lembro. Ela tá falando, mas eu não lembro. Mas na hora que ela começar a contar... Isso, estou falando. Então, pra começar primeiro. Deixa que hoje à tarde, amanhã a gente continua, tá bom? Isso, verdade. Obrigado, então, dona... Eu que agradeço, viu, Chico? Legal. Obrigado, seu Miguel. Ai.